interessante saber que a maioria das pessoas que a gente aborda acham que não existe o tráfico de pessoas. Então eles olham assim com espanto, a gente ouve comentário entre eles que... Ah, mas não existe, existe, mas não é do jeito que está sendo representado. E é triste, porque os números são altos, né? Tanto eu também nem tinha consciência disso, então acho que está sendo um trabalho ótimo. Qual foi a sua experiência assistindo? Ah, cara, é forte. É forte demais ver esse vídeo de verdade. E o que que passou na sua cabeça quando você tava assistindo? Ah, um turbilhão de sentimento. É porque envolveu, assim, o pessoal meu também. Ah, é forte. Demais.